seus noobs, aqui é o Lorde Paulistinha. Eu não falei que vocês estavam on tag, mas vocês são teimosos. Eu sei que vocês vão continuar jogando Tibia, certo? Então, Tibia Coins é no Rei dos Coins, beleza? Rei dos Coins. Quer jogar Tibia, mas não tem tanto tempo livre para dedicar-se ao global? Conheça o Azot. Possuímos todas as áreas global, incluindo as novas mecânicas da Ordem do Leão, Zakanaj, First of Souls e muito mais. Casse novos monstros e obtenha os novos itens aqui em www.azot.com.br. Chame seu time e venha se divertir. Nossa senhora, viado, acabou, hein? Eu não entendi o que ele falou. Ah, meu Deus, não dá. Nossa, morri também. Puta merda, mano. Nossa. Do lado do chat. Jogabilidade de milhões. Milhões de centavos. Caraca, eu não quis dizer nome. Vai, liga o rei do gado aí, pô. Domamos! Foi! Rei do gado! Limpado. Salve pra ele! Alô! Não, vou clipar agora. Alô, eu! Caralho, viado. Hoje não! Caralho, viado, agora fudeu mesmo, tio. É, tá bom. O Silmer, tio.
Ah, gente, peraí, que eu vou ajeitar aqui o negócio. Mas peraí, não. Agora não existe, mas peraí, não, mano. Tô ficando um boot aqui, mano. Ai, ai. Volta! Morri! Nossa. Ai, pô, tá de sacanagem. Caralho, eu indo, merda! Pô, vai dar um volta, volta. Bate na minha frente. Bate você. Não, não tem como, caralho. Tanca ali, Túlio. Tanca aí. Saiu! Caralho, vou morrer agora! Ah, para, vou abandonar. Abandona essa hunt aí, isso não tem como não. Morri também. Ai, cara, agora sou eu. Como? Morri também. Ai, eu essa porra todo dia, velho. Todo dia. Ah, morri! Caralho! Nem sei, cara. Não vi. Poxa vida. Tá, não deu tempo de relar. Não. Porque senão ia aloprar. Ai, eu quero. Meu Deus, ai. Eu tirei o embu de life. É sério? Serião? Esse é o tal do mula. Esse é o cagão sem exceção. Tô com 260 potes, acho que dá pra fazer só essa volta e mais uma. Eu plotei ainda. Ah! Dá pra fazer só essa volta e mais uma. E já tá ligado como que vai ser, mano? Digo, todo dia... Ó, o bicho saiu. Morri. Nossa, que porrada que eu tomei, velho. Porra? Faleceu. Nossa, não deu tempo de puxar o ringue, velho. Apertei, mas não foi. De novo, cara? Ai, meu Deus do céu. Morri, velho. O boneco parou de potar, mano. Dei clique pra poder fazer o bagulho com as gritas, velho. Peraí, Fê. Eu vou jogar ele pra cá, Fernando. Você baixa o bombe, tá?
Bateu aí? Bem, gente, toquei um monte de mato no meio do caminho pra vocês. Bateu bomba aí, Fernando, em cima? Bateu nada. Bate mais pra ele, Fernando. Bate. Em cima. Nossa, já vai morrer. Por que que eu não me curei, cara? Que inferno! Morreu. What the fuck? Por que que eu não curei? Nossa, ele morreu aqui, ó, no cantinho. Vem, Fernando. Mano! Sobe direto, vem. Salve, meus queridos! Os vídeos agora são ao meio-dia, nas mesmas datas, segunda, quarta e sexta. Estamos fazendo live também na roxinha, tá? Com bastante sorteio de Tibia Coins todos os dias. Ah, e se você quiser enviar clipe, envie no nosso Discord. Tem o link na descrição. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Grande abraço e até o próximo vídeo. Falou!